programa Limited é uma parceria de trabalho de algumas instituições em São Paulo que se reuniram para investir nessa área, para trabalhar com essa pauta da acessibilidade nas artes, mas sob o ângulo da qualidade artística, não sob o ângulo da deficiência em si. Então, durante uma semana, a gente visitou o Teatro Sérgio Cardoso, o MAM, a SP Escola de Teatro, algumas unidades do SESC. Fizemos um grande levantamento de o quanto estamos preparados e o quanto ainda podemos implementar melhorias nos espaços e também nas atitudes das pessoas em relação à acessibilidade, utilizando toda a criatividade que as artes podem proporcionar. Um dos elementos mais importantes do Unlimited foi exatamente o desenho de um festival multidisciplinar. O Teatro Sérgio Cardoso, por exemplo, que é um teatro emblemático da nossa cidade, recebeu, acolheu esses espetáculos. A SP Escola de Teatro foi a casa das oficinas dos artistas. E o MAM sediou um debate muito importante sobre a cultura surda no teatro, além de promover, numa parceria com o Guri Santa Marcelina, uma atividade de formação musical que integrou a mostra. A Mais Sentidos é a primeira mostra feita só por artistas que têm alguma deficiência. A mostra tem artistas brasileiros, alguns artistas de fora do Brasil, e quando o British Council fez a parceria com a gente, completou o conjunto de artistas internacionais para fazer uma mostra de porte, de peso, com muitas qualidades estéticas, muitas inquietações estéticas e artísticas, e aí formou um conjunto que eu me lembre, eu nunca vi uma mostra tão forte só com artistas deficientes como a gente fez agora nesse mês. Os três artistas solo, o Robert, o Ramesh e a Claire, eles estão a desenvolver workshops aqui, oficinas aqui, abertas ao público em geral, sobre os seus processos criativos, a partilha de experiências e como eles constroem os seus espetáculos. Abrir um museu para um debate sobre, primeiro, o que é cultura surda, que a população geral não necessariamente sabe disso, né? E também as artes surdas, que são artes que não são só as artes produzidas por pessoas surdas, mas artes que expressam a questão da surdez e a questão da cultura surda. Aqui, porque sou surdo, estou aqui como artista. Eu quero transmitir a minha história, espetáculo visual, corpo físico, juntamente com as pessoas ouvintes e surdo. É muito emocionante. To have been part of a bigger festival here and also to be part of something that is very specifically about promoting disability arts work and disabled artists and the potential possible by disabled artists. Because for the first time around the world, disabled artists can begin to work together. And, you know, disability is quite a universal idea and quite a universal concept. So by coming together, we can look at what we can learn from each other and how we can develop what we do. E é bacana quando a gente sente que o projeto não é importado, quando a gente tem certeza que ele é a extensão já do que você pensa, do que você tem trabalhado. Então é com o maior orgulho que a gente abraça essa iniciativa, porque a gente acredita que ações como essa podem definitivamente mudar o mundo.